Segunda colocada é Miss Alagoas. Miss Universo Brasil é Pernambuco. Shaines e Júlia. Parabéns, Miss Pernambuco. Parabéns, Gabriela e Marinho. Shaines, por favor, coroe a nova Miss Universo Brasil. Shaines Palácio, temos a nossa Miss Universe Brasil 2024, Miss Pernambuco. Parabéns, por favor, faça o seu primeiro desfile como a nossa representante do Miss Universe.